mostrando para vocês aqui, ó, já fizemos a capa da nossa beguilha. Olha lá que legal. Nosso sistema de gás tá tudo aqui na frente. Temos aqui a lateral dele, ó, para vocês ver. Entrada de água aqui embaixo. E o respiro das caixas d'água, os quatro respiros. Saída de água também aqui. E aí, pessoal, por falar em caixa d'água, vou mostrar para vocês também aqui como que ficou embaixo. Olha que top. Olha lá. As duas caixas de água servida na frente. As duas caixas de água potável, uma de, aqui na frente, outra atrás. Uma na frente do eixo, outra atrás do eixo. Todas as mangueiras de alta pressão, fininha, né? E essas daqui é a mangueira de água servida, tá vendo? Mas é água só de banho, né? E água da pia, tá? Então eu coloquei uma válvula do lado de lá, que eu já vou mostrar pra vocês também. Já vou aproveitar e mostrar pra vocês que aqui tem um filtro, ó, tá vendo? Embora eu pintei tudo de preto a parte de baixo pra não aparecer. E aqui eu também tenho um registro que vai abrir essa ducha aqui, ó, que vocês estão vendo do lado contrário do trailer, certo? Eu vou abrir a ducha para vocês verem agora já, para poder ir pro lado de lá e não ficar, não ter que voltar aqui para mostrar isso. Então vamos lá. Aí, pessoal, ó, tá vendo? E essa ducha também é de água quente, embora tá apertado aqui para tomar uma ducha, mas ela sai ducha de água quente também. Eu posso desligar lá o aquecedor. E também tem essa ducha aqui, ó, certo? Vou desligar ela agora. Aí, pessoal, tem aqui a entrada de energia, ó. Também outra portinhola. Todo o acabamento interno deles nós fizemos em alumínio, xadrez. Coloquei um exaustor aqui elétrico. Farolzinho de milha aqui para poder clarear o lado de cá. Outro exaustor elétrico ali. Aqui nós colocamos o suporte que eu coloco e tiro a antena, tá vendo? Ó? Essa antena aqui é a nossa antena de internet. Olha lá, o Arthur tá ali dentro assistindo, ó, no tablet. Aqui, pessoal, tem os pezinhos. Eu tava deitado embaixo agora vendo algumas coisas ali, alguns ajustes. Colocando alguns ganchinhos de inox também que faltou pro lado de fora. Aqui tem o nosso deckzinho, que eu já vou mostrar na foto em cima para vocês aí, que a gente já inaugurou ali também. Dá para tirar uma soneca, quanto dá para colocar uma mesinha ou deitar direto aqui na grama também, que é a nossa própria rampa, certo? O Arthur tá ali, ó, vendo a paisagem aqui. Isso aqui é a paisagem do tablet. Tá vendo, pessoal? Os nossos armarinhos todos já ficaram prontos. Eu fiz as emendas dos dois, como falei para vocês, foram armário de aço. Eu fiz a emenda dos dois armarinhos. Tudo com alumínio e também vetroresina. Dos dois lados, tá vendo? Aqui ficou maior, ficou um espaço muito legal, pessoal. O teto dele também ficou muito legal. Aqui tem a nossa patesquinha que usa para abrir. Tem um farol de milha para clarear aqui também o deck aqui atrás. O ar-condicionado Dryer 220 volts lá em cima. Geladeira do Metix RX80. Deixa eu mostrar pro lado de cá pra vocês o armário. Eu tô vendo tudo pro lado de fora. Olha aqui, ó. Aí tem portas celulares, os ganchinhos tudo de inox aqui. Cortina está enrolada. Tá vendo? Olha lá a cortina aqui solto desse lado, né? Tem mais um aqui, ó. Um porta controle remoto, mais porta celular também aqui, que é para dois celulares cada um e um controle remoto também. As tomadinhas para acender as lâmpadas internas, externas, né? Perdão. Todas as janelas eu coloquei tela mosquiteiro, vou mostrar para vocês também como que faz. Vocês compram aquela tela para pula-pula, que é aquela tela soldável, tá vendo? E aí eu rebitei elas aqui, tudo bonitinho, certinho. Pode deixar aberto aqui que não entra mosquito, não entra nada. Fiz as calhas também, ó, tá vendo? As calinhas aqui, ó, esse furinho, porque na hora da pintura eles precisam fazer esse furinho para pendurar na pintura eletrostática. Minhas janelas tudo com todas as dobradiças que eu usei nesse trailer, pessoal, e rebites tudo de inox, as dobradiças tudo de inox também, tá vendo? Aqui eu coloquei um ganchinho para deixar minha internet aqui fora, embora eu não use aqui sempre. Olha lá, ó, esses ganchinhos que eu estava pendurando agora, por isso que tá essas ferramentas aí, ó, tá vendo? Aí, ó,
Tá pendurando esses ganchinhos de inox também, tudo com rebite de inox. Falta colocar o toldo aqui. Aqui, pessoal, nesse cantinho aqui é uma calha, que a água ela de cima do teto não escorre aqui em cima, não sai aqui para trás, ela corre para as laterais. Isso aqui eu coloquei para ficar muito mais prático pra gente, ó. Mais rápido. E aqui, pessoal, ó, que eu ia falar para vocês sobre a caixa d'água servida. Tá vendo aqui, ó? Eu coloquei essa válvula para abrir. Quando você toma um banho dentro de uma cidade, alguma coisa assim, uma cidade pequena, tomei um banho lá e dormi ali na cidade, beleza. Fora de pontos que tem para descarregar. Eu venho aqui, abro e descarrego na beira da pista, que é só água de banho, não tem problema, né? E aqui é para descarregar a água da caixa, das duas caixas de água limpa. Todas as mangueiras foram encapadas com aquele produto que parece, aquele material que parece coisa de piscina lá, como que é, espaguete. Então eu encapei todos os canos, ó. Usei tudo cano Aquaterm, tá vendo? Ó? Olha lá. E aqui, pessoal, eu coloquei uma de água quente e uma de água fria, tá vendo? Tem duas também aqui fora, fora aquela que tem para tomar banho. Temos aqui o pedestal aqui, com rodinha. E eu vou abrir agora o compartimento aqui para vocês verem. Não preciso abrir nada, porque já tem essas aletas aqui, tá vendo? A parte de baixo também lá é furada, porque o gás é pesado, ele vaza. Dois botãozinhos de gás de 5 kg. Válvulinha aqui dividida com T. Então entra aqui, ó. Também coloquei o eliminador de pilhas, que isso aqui acho importantíssimo. Porque pilha, quando tá na metade, já não funciona isso aqui. Fica caindo toda hora. Aqui eu coloquei uma lampadinha também, ó. Olha lá, para acender durante a noite. Pra gente vir aqui visualizar temperatura, essas coisas tudo. Tem... a entrada de ar dos dois lados. Coloquei aquelas grandonas que a gente usa para capô de veículo, certo? Tudo com telinha também. Eu já recorto a telinha, tudo bonitinho, faço o furinho nela com uma fendinha, um Philips quente, né? Já faz o furinho. A porta eu reforcei tudo por dentro aqui, ó. Aí, ó. Ficou top. Minha munheca, como vocês já conhecem, a munheca articulada. Vou mostrar pra vocês aqui, vou ver se eu consigo mostrar em cima pra vocês como que ficou. Quer ver? Ó, nós temos aqui o ar-condicionado Dryha. Tá vendo? 220 volts. Dois painéis solares de 150 watts. Embaixo das camas, nas laterais, tem aquelas duas tulhas, que vocês já vão ver por dentro como que é que funciona isso aí. Certo? Mas ficou muito legal, galera. Nem eu esperava que ia ser tão útil assim. E vocês vão ver já também como faz para entrar o quadriciclo lá dentro. Que eu já vou acoplar um outro vídeo de um lugar diferente que eu fiz. E vocês vão ver como faz para entrar o quadriciclo dentro do trailer. E para tirar também ele. Olha lá o ar-condicionado. Um Dryha. Super silencioso. Dos ar-condicionado, 220 pelo menos até agora, é o mais silencioso que existe no mercado. Tá? Nós temos um estabilizadorzão cable ali embaixo, ó. E como eu disse para vocês, as banquetas que apoiam a nossa cama. Isso aqui é um caminhãozinho, certo? Então aqui dentro vai o quadriciclo. Essas madeiras vão embaixo do quadro. Os colchões para as laterais, que eu já vou mostrar para vocês também. E depois, essas banquetas, a gente usa elas para o lado de fora. Durante a noite elas ficam todas para o lado de dentro, no meio do trailer. Segurando aqui a cama. Sustentando o meio da cama, né? E durante o dia a gente coloca elas para fora, para a gente utilizar aqui. Escadinha, não fiz a escadinha ainda. Está recortada, mas provavelmente não vou fazer, porque essa escada que eu uso nos dois. Aqui tem mais uma entrada de ar para controlar a CO2. Nosso painelzinho aqui, ó, com tudo, os controladores de água, essas coiseiras, tudo. Aqui tem água quente e fria, água filtrada também. Aí, ó. Vou mostrar para vocês agora. Água quente. Com arejador também, inclusive, ó. Tá vendo? Pode regular isso aqui, ó. Tá vendo? Água quente. Virou água fria. Essa bomba é mais silenciosa porque é grande. As pequenininhas são mais barulhentas, mais escandalosas. Que nem cachorro, né? Os mais grandão, mais comportado. Olha aqui, ó. Aqui é água filtrada. Então a gente pode vir aqui, tirar bonitinho, ó. Já coloquei aqui também aqui os suportinhos para colocar as canequinhas e as coisas que a gente usa no dia a dia. Tem um negócio aqui muito legal, pessoal.
os porta-temperos, o nosso exaustorzinho Dometic, olha lá, que bonitinho, exaustorzinho Dometic. Tem algumas coisinhas aqui em cima da pia agora, ó. Vou ligar o exaustor. Aí, ó. E aí, pessoal, atrás do exaustor aqui sobe o tubo que sai o ar lá pra cima pro teto. O que que eu fiz? Aproveitei aqui, ó. Coloquei só isso aqui parafusado. Eu posso tirar se eu quiser fazer manutenção. Tudo sai aqui no parafusinho. E eu usei pra colocar também isso aqui, ó. E aí sobrou esse espaço do lado do armário. Vocês vão ver o armário agora, ó. Tá vendo o armário, ó? O armário aqui, pessoal, ó. Esse armário é de aço. Tem um amortecedorzinho aqui, ó. Olha lá. E aí, galera, coloquei um ganchinho aqui de inox e sobrou esse espaço aqui. Eu ia usar fazer o quê? Não achava um porta-copo que coubesse aqui legalzinho. Peguei um alumínio, fiz um número 1 aqui, ó. Olha lá que legalzinho. Fiz um suportinho, arredondei os cantinhos, tudo bonitinho. E pronto, olha lá. Viaja aqui os copos descartáveis. Aqui nós temos duas tomadas para colocar a cafeteira e o bolidor Dometic, que é 12 volts também. Esse fogãozinho tem um forno, é um Venax, tá vendo? No forninho. Eu adaptei isso aqui para poder abrir o banheiro, para poder ficar aqui, a hora que abre a tampa, a porta do banheiro aqui, ó lá, ele poder abrir mais, tá vendo? Então o banheirinho também já tá tudo pronto, bonitinho, certinho. Muito legal. As portas dos armários também já ficaram todas prontas, tanto embaixo do fogão, ó lá, quanto aqui também. O guincho está desenrolado ali porque eu usei ele para tirar o quadro e vou usar para colocar daqui a pouco, então não vou enrolar ele. E o armário também está tudo aqui, ó, pronto. A porta tudo em vetro resina também. O que eu pude evitar de madeira, não que eu não goste de madeira, mas o que eu puder evitar eu evito, porque as coisas vão durar mais tempo, aliás pro resto da vida isso aqui, né, não apodrece. As portas todas feitas em estrutura metálica também, com rebites tudo de inox, e as dobradiças tudo monstro também, ó, de inox. Aqui está enrolado o nosso tela mosquiteiro. Mas antes de mostrar a tela mosquiteiro da porta, vou mostrar esse aqui pra vocês, ó. Como que eu fiz, ó, tá vendo? Olha lá. Praticidade pra tirar essa cortina, pessoal. Vocês querem ver que coisa? Olha isso. Pronto, olha lá. Ó, tirei a cortina. Tá só a tela mosquiteiro, tá vendo aqui, ó? Super prático. Cortina 100% blackout. Olha lá, ó. Tá vendo? Os parafusinhos, ó, segurando essa tela não rasga fácil de jeito nenhum. É muito forte. Ah, tanto que é feito pula-pula, né, pessoal, com elas, né? Então, ó lá, ficou prático. Ó, com uma mão só, coloquei e tirei a cortina. Vai lavar, é uma praticidade total. Aí a mulher não reclama. Aqui, pessoal, ó, tá vendo esses ganchinhos? Eu vou abrir aqui agora, vou mostrar pra vocês. Soltar a tela mosquiteira da porta. Pronto. Super prático, pessoal. Já tá aqui com a telinha mosquiteiro. Olha lá, ó. Olha, de cima e embaixo pra vocês verem. Nós colocamos um pezinho, né, ó. Aqui tem um peso, tá vendo? Olha lá. Embora o trailer tá numa posição agora que ele tá caído, muito caído pro outro lado. Então fica um pouquinho aberto ali, tá vendo? Mas tem essa telinha mosquiteiro. Tudo bonitinho. Top também. Tirou, não atrapalha em nada. Entra e sai, tudo normal. Então é isso aí, galera. Aqui embaixo, quem já viu os outros vídeos, já sabe como que funciona. Essa pecinha aqui, ela sai, ó. Essa aqui sobe. Só as outras que são fixas, que é onde prende o nosso quadriciclo. E é isso aí. Certo, galera? Eu só vou mostrar o restante pra vocês agora, que é aquilo que eu prometi pra vocês do restante do vídeo, que tá faltando. A piazinha tá aqui, tá tudo pra vocês verem, ó, que bonitinho. Olha lá. E eu vou mostrar o restante pra vocês agora, no restante do vídeo, tá? As partes que faltam aqui pra vocês verem a gente utilizando. E vamos nessa. Fica com nós aí. Vem aqui, Arthur, pra mostrar pro pessoal como ficou. Aí, pessoal, ó, tá vendo? Então agora aqui ficou com três lâminas, ó. Três lâminas largas, é dessa largura mais ou menos, super resistente. Veio na estrada uma maravilha, pessoal. Então pra quem conhece o nosso trailer já, tá aqui os pezinhos levantados, tá vendo? Tem aqui a tampa traseira, nós já adesivamos ele já, ó. Ficou a coisa mais linda, galera. Foi ideia da patroa. A patroa tá ali fiscalizando, ó. Olha lá. Entendeu? Então, nós fizemos isso aqui. Tem os farol de milha aqui em cima para poder clarear a rampa e o deck nosso. Farol de milha nessa lateral. As calinhas estão tudo aí certinho. Sistema de água tudo funcionando.
Aí eu fiquei preocupado porque eu tenho que carregar um galão de combustível para abastecer o quadriciclo. Porque o nosso carro é a diesel, né? Então eu preciso de carregar um galão de combustível. Aqui, pessoal, no nosso compartimento de gás, olha o que a gente fez. Olha lá. Dá para carregar um bujão de gás aqui dentro. Olha lá, ó. E deu para carregar o galão de combustível aqui. Esse galão tem válvula, tá fechadinho, bonitinho. Pra gente abastecer o quadriciclo. Aqui é o nosso compartimento de gás, que eu faço sempre pro lado de fora, por questões de segurança, né? Porque o gás, ele queima o oxigênio, deixa só o CO2 e mata as pessoas sem as pessoas ver, porque é um negócio de morte silenciosa. E nós escolhemos aqui um quadriciclo pra gente, um Polaris 570 de duas pessoas. Ele é homologado para duas, porém dá pra gente andar em três, com capacetinho, tudo bonitinho. Por que que nós escolhemos ele, pessoal? Ele tem pra gente fazer, a gente deixou o trailer no camping e a gente, se a gente quiser ir para alguma cachoeira, algum lugar assim, nós tem aonde carregar as coisas, porque aqui dentro é porta-mala. Olha que legal. Então aqui dentro ele é porta-malas. Aqui então dá para carregar umas traias, umas coisas para comer, frutas, pode colocar gelo, ele tem umas tampinhas embaixo de borracha, mostra pro pessoal, Arthur. Pode colocar gelo e água aqui dentro. Dá para encher de gelo e colocar água, colocar refrigerante, se quiser carregar aqui dentro. Cerveja não, porque a gente não bebe dirigindo. Aí já não bebo nem dirigir, só bebo todinho. E aqui, pessoal, tem mais um porta-mala na traseira também, aqui, ó. É pequenininho, mas, ó, um porta, ó, compartimentinho aqui na traseira. E agora, pessoal, eu vou abrir a traseira do trailer para mostrar para vocês como faz para esse brinquedinho entrar lá dentro. Olha aqui. Eu posso abrir isso aqui tanto no guincho, como posso abrir também na mão, tá? Mas só para vocês entenderem, olha lá. Certo? É aí que o quadro entra. Agora vocês querem ver como que o quadro entra aí dentro? Aí, pessoal, ó. O quadro tá ligado porque ele pode usar o freio, tudo bonitinho, certinho. Tá na marcha lenta. O guinchinho tá preso aqui embaixo. Eu tenho diversas calcinhas ali na caixinha, ó, pra poder calçar a tampa aqui sempre em três posições, pra não ficar forçando ela. E ter uma tampa sempre em ordem, né? Aqui, ó. Ó, pessoal. Eu coloquei isso aqui pra não machucar a entrada do trailer e até ficar fácil, ó. E já é um calço também, tá vendo? Que eu fiz pra travar aqui bonitinho. E ele já passa aqui direto, aqui em cima o quadro, tá vendo? Ah, já ficou a cinta aqui que eu vou usar. Essa cinta eu vou usar justamente pra fixar ele por baixo, igual tava lá que vocês viram. Olha que legal. E agora, a patroa que vai puxar o quadro. Vai lá, Arthur, já puxa aí. Aí, ó. Tudo isso no painel solar, hein? Que chique, hein? Aí, pessoal, olha que legal. Pode continuar puxando. Aqui tem uma rodaninha, ó. Pra não machucar a tampa. Tá vendo? No guincho, Lígia, bem devagarzinho, vai mais um pouquinho, mais um pouquinho, pode ir, mais toquinho, só toquinho agora, vai, mais um pouquinho, aí, menos, só um pouquinho, bom, só um pouquinho, mais um pouquinho, aí, pronto, olha lá, zerou, ele não vai sair dessa posição, galera, porque agora eles vão puxar ele para trás, certo? Aqui pronto, mete a cintinha aqui na frente e o brinquedinho tá pronto aí dentro, ó, olha lá, ó. Certo? Ficou muito bom, muito bom. Terminou de levantar isso aqui. Esse aqui a gente trabalha no guincho bonitinho, para ficar mais leve para trabalhar. A gente coloca os pezinhos e formou um deck. Aqui a gente vai colocar grama sintética. O banco vai ficar ali. E aí fica a nossa mesa aqui em cima. Certo? Aí, galera, ó. Ó o camarada chegando no deck lá. Então, galera, ficou o sofá ali. Se a gente não quiser usar, só usar como, só para dar uma ver a paisagem, que aqui ele está montado num formato banco, digamos,
Vocês já viram como que fica no formato sofá lá dentro. E sofá com descanso de perna. E aqui, ó, tá a mesa em cima. A gente pode usar como mesa. E futuramente aqui eu quero fazer um fechamento, que eu já fiz aqui uma calha, ó. Tá vendo, ó? Então eu quero fazer um fechamento aqui, fazer mais um cômodo aqui atrás, na hora que abrir, ó. Então ficou curtinho pra mim chegar onde eu quero. E aí depois, terminou, eu pego e a hora que for montar, eu monto mais um cômodo aí atrás. Dá pra dormir mais três em cima desse deck. Correto? Certo, Arthur? Aprovado. E o que a galera tem que fazer com o nosso canal mesmo, hein? Vocês têm que se inscrever, dar o like nesse vídeo e em todos os nossos vídeos, porque tem muito vídeo legal aqui, hein? Compartilhe esse vídeo com seus amigos e ative o botãozinho da notificação pra vocês verem os outros vídeos que vão ser lançados. Aí, galera, primeiro dia de teste do bichinho. Olha que top. Estamos num lugar maravilhoso hoje. Já vou fazer uma propaganda aqui pro meu amigo Denão aqui, ó. E aí, pessoal, beleza? Fazenda Sítio São Francisco, certo. Café da manhã colonial, todos os domingos, hein? Galera, é top o lugar, maravilhoso. Olha isso aqui, ó. Só para vocês verem, ó. Olha isso aqui, ó. Cachoeirinha. Tem um restaurante maravilhoso do lá, passeio de trator para as crianças. É um lugar para vocês irem passar o dia. Vem com a barriga vazia para dar prejuízo pro Denão. Senão não adianta. Tá certo, é isso aí mesmo. Certo, galera? Então nós vamos tirar agora o nosso quadro dali de dentro do trailer. Pode vir, Arthur. O guincho tá solto. Pode vir no freio que dá, de boa. Eu desci eu já uma vez assim. Pode vir, Arthur. Pode vir. Vem. Ela vai dar uma baixadinha aqui porque o pai não colocou o calço. Mas tá de boa, ó. Pode vir. Eu posso descer os dois pezinhos também, sabe? Mas como tá só ele, ela vem de boa, levinho. Pode vir. Ainda tá alguém. Aí que top. Pronto. Olha lá o brinquedinho. Vai lá, Arthur, olha lá. Primeiro camarada a estrear o quadro hoje pra andar vai ser o Arthur, ó. Nem eu tenho essa moral mais. Vai levar a mãe dele passear, ó. E aí, tia Lígia, tá desconfortável aí? Tá desconfortável aí? Olha como que o cara já se apoderou, galera. Olha. Olha a placa do quadro. Olha isso. Olha lá. Entendeu? Vai lá, Arthur. Cara, emocionante pra caramba isso. Aí, galera, ó, merece. É um investimentozinho que pra mim, sinceridade, eu não levo em conta mais, porque esse menino trabalha comigo, é um herói junto comigo, com a mãe dele. Vale, menino de ouro. Então, eu acho que vale incentivar ele pro futuro, pros nossos negócios. Então, por isso que a gente faz isso aí, galera. É muito bom viver esses momentos e pra mim é emocionante isso aí. O painel solar está aqui agora, está com energia, fica a geladeira ligada, tudo bonitinho funcionando, as bombas ligadas, banheiro funcionando, tudo funcionando bonitinho, o painel solar não precisa de energia externa, ficou totalmente sustentável. E aí, antes de a gente terminar o vídeo, pessoal, eu vou mostrar uma coisa para vocês. Vocês estão vendo esses nomes que estão aqui, ó? Não deixa de acompanhar a gente lá no Instagram, @king4x4_, YouTube king4x4 e no nosso Facebook, a página do Face também é king4x4, ok? Ajuda a gente aí, não deixa de se inscrever no canal, ativar o sininho, compartilhar com os amigos. E vamos nessa que vem bastante novidade por aí. A próxima vez agora eu vou mostrar para vocês como se faz um toldo, ok? Um abraço a todos e fiquem com Deus!